Veja só esta realidade aqui em Sobradinho 2, na ponte de ferro. É, isso aqui é a pura realidade, hein? Veja só. Quero chamar a atenção do poder público aí, aqui na ponte do Sobradinho 2. Isso aqui é uma vergonha, nunca fizeram a reforma até hoje, né? Olha só, tudo enferrujado, perigoso uma criança, um cadeirante passar aqui nessa ponte, né? Tudo caindo aqui, ó. Isso é perigoso. A dengue tá aí também, né? Mas vamos aguardar o poder público que resolve essa situação. Nunca fizeram nenhuma reforma até hoje. Isso é uma vergonha. Olha só, em nota, a administração diz pra gente, a administração de Sobradinho 2 diz que vai mandar ainda hoje técnicos da Nova Cap para fazer uma vistoria nesse local aí e avaliar essa estrutura toda aí, como eu te falei, dessa passarela ponte, né? Tem uma ponte, tem uma passarela e tá essa confusão toda. Mas hoje ainda vai sim, o governo vai mandar uma equipe para dar uma olhada na situação dessa ponte aí. Ó, o nosso zap tá na tela para você, 999-76-7011. Faz seu vídeo e manda para cá a sua denúncia, a sua crítica, né? O seu elogio, o que você quiser. Você conversa com a gente aqui todos os dias.